Espírito Santo é motivo de orgulho dos capixabas e exemplo para o Brasil. Com muito trabalho, realizamos projetos inovadores, transformamos vidas e saímos na frente fazendo um estado melhor. Quer ver? Na Escola Viva, mais do que aprender, os alunos constroem projetos de vida. E com o Pacto pela Aprendizagem, é possível pensar num futuro melhor para cada criança. O Ocupação Social afasta os jovens da violência e oferece oportunidades para crescer. O programa Reflorestar e as barragens estão ajudando o nosso estado a enfrentar a seca. Na saúde, o pronto-socorro infantil ganhou 105 novos leitos. O novo HPM poderá fazer mais atendimentos. E com a Rede Cuidar, quem mora no interior faz os exames pertinho de casa. Tem muita coisa boa acontecendo. Este é o Espírito Santo que a gente vê, cada vez mais dando certo. Governo do Estado.